Pessoal, quem disse que em África e Moçambique não tem estilistas? Hoje vos apresento o maior estilista africano, moçambicano, de arte inédita. Você pode ver aqui, os vestuários são únicos, jamais vistos, nem em Paris você não encontra, na Itália, nos grandes países europeus e americanos não chegam no nosso estilista africano. Olha, ele usa produtos naturais, tudo em primeira mão. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de subscrever, comente aí o que você achou do nosso estilista africano. Valeu, pessoal!